Jean, sábado, jogo do acesso, partida mais importante até aqui, né? Com certeza. A gente disse durante a nossa volta aos treinamentos na semana que esse é o jogo da vida, né? O jogo mais importante da temporada para nós e particularmente para mim, né? Por estar no clube há mais de 3 anos, vestindo a camisa do Noroeste aí há mais de 80 jogos. E o meu desejo é conquistar esse acesso com o clube, né, ter conquistas com o clube, que é muito importante para mim, para o clube também, para a história do Noroeste. E a gente tem se preparado da melhor forma, né, como foi até aqui, em todos os outros jogos. E a nossa expectativa é a melhor, a nossa confiança está elevada. Nós acreditamos muito que o resultado vai ser positivo. Jogos decisivos são sempre difíceis, requer sempre muita atenção. E o time do Velo é um time perigoso, né? Uma equipe bem qualificada. Nós já vimos no primeiro jogo que é uma equipe que se defende bem, né? Que se posiciona bem defensivamente, que usa o contra-ataque como principal arma. E principalmente nós ali da defesa, né? A linha de 4, nós precisamos ter muita atenção para não sermos surpreendidos. E eu acredito que a nossa parte ofensiva, né? O nosso ataque vai dar conta do recado também. E o nosso pensamento é sim sair com a vitória nos 90 minutos. Mas sabemos também que caso a partida vá para os pênaltis, nós estaremos preparados para isso.